Olá pessoal, vamos dar início às nossas aulas de anatomia do sistema endócrino. Como esse assunto é um pouco extenso, nós vamos fazer em duas partes, ok? Bom, vamos iniciar conceituando o que é a anatomia do sistema endócrino, né? O sistema endócrino é o conjunto de glândulas endócrinas, ou seja, sem ducto, que fazem a liberação de hormônios na corrente sanguínea para atuar em diferentes órgãos e/ou células-alvos. Dá-se o nome então de sistema endócrino. Ok, pessoal? Então, todo esse estudo da anatomia das glândulas, da produção, da química dos hormônios, das respostas dos órgãos-alvos e da complicada interação dos vários tecidos endócrinos entre si e juntamente com o sistema nervoso, denomina-se esse estudo ou aplicação médica, seja médica humana ou veterinária, de endocrinologia. Tá ok? E também a gente tem que falar um conceito muito importante quando a gente fala de sistema endócrino, de endocrinologia, a gente fala dos hormônios, que são substâncias químicas produzidas por tecidos específicos que vão ser transportadas em baixas concentrações pelo sistema vascular para agir sobre outros tecidos, ok? Então essa é a base do nosso estudo da anatomia do sistema endócrino, da endocrinologia e dos hormônios. Então, pessoal, nessa imagem aqui ilustra-se os meios pelos quais os hormônios chegam até seu órgão-alvo para efetuar a sua ação. Então, na primeira, aqui na letra A, a gente vê o meio neuroendócrino, ou seja, a junção do sistema nervoso com o sistema endócrino, né? É quando um neurônio vai secretar uma substância que é enviada à corrente sanguínea à célula-alvo onde atua, tá? Já na letra B, é o meio endócrino. É quando uma célula não neuronal secreta uma substância que é enviada pela corrente sanguínea até a célula-alvo para exercer a sua função, tá ok? Já a imagem C, tá? Ela mostra um neurotransmissor ou neuromodulador, que é uma substância produzida por um neurônio que irá atuar em outro neurônio por meio de sinapses, tá certo? As transmissões sinápticas. E a D é mostrando, né, a representação de substâncias paracrinas, que são aquelas que são produzidas por células e irão atuar em outras células vizinhas a elas, tá? Então essa célula vizinha poderá produzir um hormônio que vai atingir via corrente sanguínea, tá? E controlar as atividades da primeira célula. Então ali é uma que produz para estar proximamente a ela para já fazer uma ação praticamente local ou regional. E essa outra imagem aqui é para especificar realmente o quanto o sistema nervoso está intimamente relacionado com o sistema endócrino, tá certo, pessoal? Ambos vão controlar o corpo por meio de substâncias, de hormônios, de liberação de impulsos nervosos, tá? É muito importante que a gente veja, a gente entenda essa relação entre o sistema nervoso e o sistema endócrino. Aqui mostrando a parte do sistema nervoso, né, o cérebro, todo o encéfalo, aquelas partes do tronco encefálico ali, e logo abaixo ali nós temos o hipotálamo juntamente com a hipófise, tá? Estão extremamente integrados nos processos de controle fisiológico, e o hipotálamo ele vai fazer essa parte realmente do sistema nervoso central, coordenando atividades da hipófise, tá? Tanto na parte da neurohipófise, a parte nervosa, quanto da parte da adeno-hipófise, da parte glandular, tá? E isso ele vai fazer através de secreção de peptídeos e aminas. Como a nossa aula aqui ela é mais voltada à anatomia, eu não vou me ater muito à parte fisiológica, não vou adentrar muito. Vou trazer alguns conceitos fisiológicos para que melhore o entendimento, tá? Mas se tiverem dúvidas, podem assistir a minha aula de fisiologia do sistema endócrino, que e vocês vão ver lá mais aprofundado sobre a parte fisiológica. Aqui a gente vai se ater mais ao anatômico. Então, o hipotálamo, né, vamos começar falando sobre ele é uma porção do diencéfalo cerebral, tá? Ele está localizado na parte ventral do cérebro, tá? Caudal ao quiasma óptico, onde os nervos ópticos se cruzam, tá certo, pessoal? Então, ele tem uma importante relação com a hipófise, como eu já mostrei na imagem anterior, que ela fica anexada ventralmente ao hipotálamo por um pedúnculo, tá? Aonde há a presença de vasos sanguíneos e fibras nervosas na base deste pedúnculo,
permitindo assim o controle da hipófise pelo hipotálamo. E, consequentemente, o hipotálamo vai controlar grande parte do organismo, tá certo? Existe também uma rede de vasos sanguíneos minúsculos denominado sistema porta-hipofisário, tá certo, pessoal? Então, é esse sistema que vai conectar o hipotálamo com a adeno-hipófise, ou também conhecida como hipófise anterior, tá? Nessa região, os neurônios modificados do hipotálamo secretam hormônios. Já na hipófise posterior, ou neurohipófise, tá? São a região onde os neurônios modificados produzem dois diferentes hormônios, que são os hormônios antidiurético, tá? O ADH, ou também conhecido como vasopressina, muito importante aqui na parte do controle da fisiologia renal, né? Como a gente viu lá, fisiologia renal, ou também fisiologia do sistema urinário, tá? Muito importante aqui para esse controle da diurese, né? Como o nome já diz, antidiurético para diminuir, para evitar a diurese, tá? Vasopressina, que vai fazer um aumento da pressão dos vasos. E também a ocitocina, tá certo? Que é um hormônio muito importante para a parte de contração dos músculos endometriais, uterinos, tá? Também relacionado à parte de produção leiteira. Então, é muito importante, a gente vai ver depois mais a fundo. E como eu falei, na parte da aula de fisiologia, a gente vê mais aprofundado sobre esses hormônios, tá certo? Então, tanto a ADH quanto a ocitocina vão ser transportados por fibras nervosas até a hipófise posterior, na neurohipófise, onde vão ser armazenados, tá certo? E para ficar uma forma mais didática, vamos dividir a apresentação em três tipos de órgãos endócrinos. Primeiro, vamos falar dos órgãos de natureza endócrina primária, que são a hipófise, a glândula pineal ou epífise cerebral, a tireoide, as glândulas paratireoides e as glândulas adrenais. E na outra parte da aula, nós vamos falar dos outros dois tipos de órgãos endócrinos. Tá certo, pessoal? Então, aqui nós vamos começar falando sobre a hipófise ou glândula pituitária. Então, nós temos a imagem aqui, um corte paramediano da hipófise de um equino e suas estruturas vizinhas, tá certo? Ali em cima, região do hipotálamo, logo abaixo a parte da hipófise, né? Estão juntos ali pelo pedúnculo, tá? Ali a gente observa também a dura mater, tá? Uma das meninges que protegem todo o sistema nervoso, tá? Fossa hipofisária, o osso esfenoide ali embaixo, tá? E o quiasma óptico, que fica ali também bem próximo à região da hipófise, tá? Então, o que que a gente observa? Ela está relacionada à hipófise com as suas estruturas vizinhas, tá? E aí a gente vê que aqui mostra, né, realmente essa relação e o que que acontece, né? Então, quando se tem aqui nessa região, logo ventralmente, aonde a hipófise fica grudada, né? Fica junta, é anexada, na verdade, fixa ventralmente ao hipotálamo através do pedúnculo, vão ser onde vão ter aqueles vasos sanguíneos que eu falei para vocês, que vão formar o sistema porta do hipotálamo para a adeno-hipófise, tá? E aí as fibras nervosas indo para a neurohipófise. E nisso vai controlar a secreção dessa glândula, na secreção dos hormônios dessa glândula, para atuar nela também e serem feita a estocagem de alguns hormônios, como é o caso da ocitocina e da vasopressina ou ADH, como a gente falou anteriormente, tá certo? Esses hormônios vão ficar armazenados na neurohipófise e posteriormente, quando necessário, quando tiver algum estímulo, quando tiver alguma necessidade a que for requerido do sistema nervoso, vão ser liberados esses hormônios, tá certo? Então a hipófise, pessoal, ou glândula pituitária, também é conhecida como glândula endócrina mãe, tá? Ou glândula mestra, devido a ela controlar várias substâncias de várias glândulas, tá? Ela controla grande parte do corpo, na verdade. Então ela é muito importante. A gente vai ver aqui, depois tem um slide que mostra o quanto a hipófise ela está relacionada com outras estruturas, né? E na verdade não só a hipófise, né? A gente fala aqui do hipotálamo, hipófise, formando um eixo com outros órgãos, né, vão formar os eixos hipotalâmico hipofisário, por exemplo, com as gônadas, gonadal, tá? Enfim, e aí a gente vai ver aqui o quanto é importante esse eixo com esses outros órgãos alvos. Nessa imagem há uma representação esquemática do sistema hipotalâmico hipofisário, tá? Então, na hipófise é onde está sendo desenvolvido o sistema porta, responsável pelo transporte de hormônios do núcleo hipotalâmico, que vão se situar na região do tubercinério,
certo? Já para a neurohipófise, vão chegar diretamente através de axônios neurosecreções, tá? Que são produzidas em forma de grânulos. E dessa forma, o transporte dos hormônios para a adenohipófise é através dos vasos. Ao contrário, para a neurohipófise, é por intermédio de neurônios secretores, tá? Lembra que a gente viu ali aquela parte neuronal de secreção, certo? Então, aqui a gente já tem dois tipos de secreção. Para a adenohipófise, secreção neuroendócrina, vindo através do sistema porta hipofisário, tá? E para a neurohipófise, teremos a neurosecreção ou neuromodulação, que são trazidas essas substâncias por fibras nervosas. Então, nessa outra imagem que mostra o eixo hipotalâmico-hipofisário, então ela mostra que os hormônios liberadores e inibidores do hipotálamo vão ocorrer através de um mecanismo chamado de feedback, que ocorre em todo o sistema endócrino, tá? Então, isso vai ser quando é que a gente já falou, né? Uma resposta já tiver atingido seu potencial, ou seja, por exemplo, o hipotálamo vai estar liberando hormônio para a hipófise, liberando e liberando, enfim, vai chegar uma hora que a hipófise para o hipotálamo vai continuar em formação. Para continuar essa informação, e isso é um feedback positivo. Quando está liberando e continuando, manda mais e continua liberando. Então, uma coisa que está, uma ação que está tendo sendo amplificada, é um feedback positivo. E aí vai estar continuamente. Mas a partir do mecanismo que, a partir do momento, né, na verdade, que esse mecanismo ele vai ser inibido, né, vai ser necessário que a hipófise manda a mensagem para o hipotálamo para ele parar, para ele inibir de enviar esses hormônios, isso já é um feedback negativo, tá? E esse aqui é um esqueminha mostrando esse eixo hipotalâmico-hipofisário e todos os outros órgãos-alvos, tá? Mostrando também todas as substâncias, os hormônios que são secretados, tá certo? Então a gente observa bem direitinho aqui, tanto do para a região da adenohipófise, tá? Como para a neurohipófise. E aí aqui eu não vou me ater muito aqui, porque essa parte já vai entrar muito no conteúdo de fisiologia. Mas quem tiver interesse em saber mais sobre todas essas regulações e como acontece cada parte desse eixo hipotalâmico-hipofisário gonadal, hipotalâmico-hipofisário tireoidiano, hipotalâmico-hipofisário adrenal, tá? Enfim, vão lá na minha aula de fisiologia do sistema endócrino, vocês vão ver isso aqui bem direitinho, beleza? Então, pessoal, aqui a gente tem uma imagem da glândula pineal ou epífise cerebral. Tá? Para a gente poder falar sobre essa glândula, que também é muito importante, tá? Para o organismo animal, seja humano ou animal. Tá? E essa aqui é uma vista medial do encéfalo de um equino. Tá certo? Então a epífise é uma pequena glândula e sua forma é semelhante a uma pinha, tá? Por isso que ela vem esse nome de pineal. Tá certo? Ela é responsável pela secreção de melatonina e serotonina, que vão controlar o ciclo circadiano, ou seja, o ciclo do sono e da vigília. É muito importante também, pessoal, na reprodução animal, tá? Porque a melatonina e a serotonina estão ligadas ao sono e possuem um efeito antigonadotrófico, tá certo? Tá? Então, esse efeito antigonadotrófico, ele faz com que animais sazonais, ou seja, que dependam da luz, tá? Aí a gente vai observar aqueles casos, tanto animais de fotoperíodo, porque ele foto vem de luz e o período de luz. Então, animais que precisam dessa demanda de luz para se reproduzir, tá? Aqueles que dependem da luz para diminuir a ação da pineal, ou seja, diminuir essa ação antigonadotrófica e produzir mais gonadotrofina e ciclarem, é o caso de animal chamado de fotoperiodismo positivo, que são as éguas, tá? Elas precisam de mais luz para entrar em ciclo estral e se reproduzirem. Quanto mais luz, menos secreção de melatonina. Então a pineal fica com sua função reduzida, tá? E aí a égua entra em cio. Já animais que não têm essa necessidade de precisar dessa incidência de luz para ter essa ação antigonadotrófica, tá? Que tem até o seu ciclo estral de reprodução mais facilmente sendo coordenado, enfim, são animais que, como não dependem dessa luz, são chamados de fotoperiodismo negativo. E um dos exemplos deles são as ovelhas, tá certo? A tireoide, tá? Uma glândula muito importante também endócrina, na verdade importante para todo o corpo, tá certo?
Tem muita gente que erroneamente fala, ah, eu tenho tireoide, né? Querendo dizer que tem problema na tireoide. Todos nós, os animais, temos a glândula tireoide, tá? Mas quando você tem alguma enfermidade, alguma patologia, alguma doença na tireoide, você tem alguma disfunção na tireoide, que aí são várias, tá? Não cabe agora falar, mas é porque erroneamente você fala, ah, eu tenho tireoide. Tireoide, ainda falo tireoide, né? Não é tireoide e todo mundo tem, mas aí às vezes alguém, algumas pessoas têm problemas na tireoide, né? Enfim, e animais também, tá? Então a tireoide ela é uma glândula endócrina muito importante, pois vão controlar muitas funções do organismo animal, tá? Vão produzir hormônios que controlam o metabolismo basal do corpo, tá? Vai atuar na regulação da temperatura, no controle do crescimento do corpo. E vai regular também a concentração de cálcio no sangue, através do hormônio calcitonina, que é liberada a partir da célula C da tireoide, tá? Então, nessa imagem aqui, a gente observa as diferenças anatômicas e localização da tireoide nas diferentes espécies animais, né? Então, notem que ela está localizada na região cervical da traqueia, caudalmente a cartilagem tireoide, tá? Dependendo da espécie, ela vai estar localizada mais cranialmente ou mais caudalmente, aderida nos anéis traqueais. E também ela pode estar mais dorsal ou mais ventral, ou seja, mais lateralmente também, dependendo da espécie, tá? Então, na primeira imagem, a gente vê a tireoide de um cão. Vamos notar, pessoal, que ela é uma glândula lobulada, como as outras também, e a do cão vai mais ou menos da extremidade distal do músculo circunfaríngeo até o quinto anel cervical. Já a segunda imagem é uma tireoide de equino, com seu fino istmo, que é a estrutura que liga os polos caudais das tireoides, tá? A terceira é a tireoide de um bovino, o qual possui um dos maiores istmos. Em alguns animais, ultrapassa até mais que 1 centímetro de largura. E a quarta imagem é a de uma tireoide de um suíno, a qual ela não possui istmo, está bem aderida, como se fosse fundida essas partes, tá certo? Nessas imagens aqui a gente vê a vista ventral de glândulas tireoides, né? A primeira é de um cão e a segunda de uma cabra, tá? Só para a gente comparar e observar aqui, ó, a região da cartilagem tireoide, a cartilagem cricoide ali em formato de anel, tá? Em volta, tá? A gente vê também ali, ó, lobo direito da tireoide, o istmo, tá certo? Aqui na região do cão, tá? Olha a diferença do istmo da cabra, como ele é mais grosso do que a do cão, tá? E ele é até um pouco mais centralizado, diferente da do cão, que é um pouco mais distal, tá certo? Nessa outra imagem aqui, a gente vê a vista ventral das glândulas tireoides de um bovino e de um equino, tá? Também a gente observando ali mais proximal, mais na parte mais em cima, né? A parte da cartilagem tireoide, a parte da cartilagem cricoide, tá? Em formato de anel, tá certo? A gente vê os lobos da tireoide, o istmo, tá certo? Olha o istmo, a diferença do istmo do bovino para o istmo do equino. Como é fininho do equino, tá? E nessa outra imagem aqui, a gente vê uma representação esquemática do glândula tireoide de diversas espécies. Então, só para você observar, olha como é diferente. A do cão, tá? Seus lobos esquerdo e direito são um pouco mais grossinhos e o istmo lá embaixo, mais fininho. A parte do suíno, como a extremidade caudal é mais grossa e ela é um pouco maior, como a gente falou no slide anterior, né? Ela é como se fosse fundida, tá? O istmo do bovino, ele é mais grosso do que o istmo do equino, tá? E seus lobos também, eles são mais grossinhos, tá certo? Mais lobulados. O do equino, ele é um pouco mais uniforme, tá certo? Então, com isso, a gente observa que, basicamente, é a mesma glândula, mais diferente, dependendo da espécie, vão ter algumas morfologias diferentes, tá certo? Em relação à vascularização da tireoide, a gente observa que ela é vascularizada por ramos da artéria carótida comum, tá? As artérias tireoides caudal e cranial, tá? E também a parte, né, da desoxigenação, né, da retirada do sangue desoxigenado por meio das veias. Veias tireoides também cranial e caudal. Além disso, também tem os vasos linfáticos que vão se dirigir, né, nessa região da tireoide ali para os linfonodos cervicais profundos ou no tronco traqueal.
E em relação à inervação da glândula tireoide, ela é uma inervação autônoma, tá? Tem fibras simpáticas do glândulo cervical cranial, tá? E fibras parasimpáticas do nervo laríngeo caudal ou recorrente. Quando a gente fala também das paratireoides, são glândulas que estão ali estão paralelas às tireoides, tá? Então elas vão se desenvolver do epitélio do terceiro e quarto arco faríngeo. E aí temos as paratireoides internas e externas, tá? Sua vascularização é por meio de pequenos ramos da artéria carótida comum e a sua drenagem sanguínea é feita por meio da veia jugular, tá? A drenagem linfática já é feita por meio dos linfonodos cervicais profundos. Então, as paratireoides, pessoal, são muito importantes, como a gente falou, a calcitonina, hormônio produzido lá pela tireoide, tá? Ele vai estar também relacionado a esse metabolismo, a essa função de concentração, de regular a concentração do cálcio no sangue, bem como também o paratormônio. Então, o que que ocorre? Vamos observar aqui. Quando diminui a eliminação de cálcio, tá? Quando tem-se um aumento do nível de cálcio no sangue, quando se diminui essa eliminação de cálcio, quando aumentou a absorção de cálcio, tá? O paratormônio, que é produzido pelas paratireoides, tá? Vão estimular a saída de cálcio nos ossos. E aí, o que que vai acontecer isso? Aumentou-se a concentração, o nível de cálcio no sangue. Já que aumentou essa concentração de cálcio no sangue, vai estimular a tireoide a produzir mais calcitonina. Produzindo mais calcitonina, o que que a calcitonina vai estimular? O que que ela vai fazer? Vai fazer com que tenha retirado do cálcio do sangue e vá para os outros órgãos, ou seja, excretado. Ou seja, vai ter um aumento na deposição de cálcio no osso, tá? Vai diminuir a absorção desse cálcio por via intestinal e vai diminuir também a absorção desse cálcio por via renal, tá? Com isso, diminui o nível de cálcio no sangue, tá? Pode, dependendo, levar a uma hipocalcemia, tá? Isso não é fisiológico, mas essa diminuição, se ela for constante, muito grande, pode levar a uma hipocalcemia, que é a diminuição de cálcio no sangue. Tá certo? Então, isso, quando diminui esse nível de cálcio no sangue, vai estimular as paratireoides a aumentarem a produção de paratormônio, tá? Paratormônio, o hormônio que está nas paratireoides, que ele vai estimular o osso, tá? Aqui é o paratormônio que está no sangue, vai para dentro dos ossos, tá? Que o cálcio vá para dentro dos ossos, tá? Que o intestino absorva mais cálcio para ir para o sangue. Opa, que o paratormônio estimula a saída de cálcio dos ossos para o sangue. Tá? Se tem pouco no sangue, então vai o paratormônio, ele chega no osso e fala: opa, tira cálcio do osso aí e joga para o sangue. Vamos aumentar a absorção. Aumenta a absorção, tá, de cálcio pelo intestino para ir para o sangue. E diminui também a eliminação de cálcio do rim. Para quê? Para que fique mais esse nível de cálcio no sangue, tá? Então, os hormônios calcitonina e paratormônio, eles são muito importantes para essa regulação. E a calcitonina é produzida na tireoide e o paratormônio é produzido nas paratireoides. E agora vamos falar um pouco sobre as glândulas adrenais, ou também chamadas de suprarrenais, tá? Supra porque ela está ali acima, ela está ali muito próximo aos rins, tá? Mas lembrando que esse nome de adrenal, tá? É porque ela está muito próxima mesmo aos rins, mas ela não tem muita ligação com o rim, tá? As glândulas adrenais são glândulas pares, tá? São encontradas a cada lado do plano mediano, próximo à extremidade cranial dos rins, tá? Ficam dorsais no abdômen, tá? E próximo à junção tóraco-lombar. Também são órgãos retroperitoneais, como os rins, ou seja, são órgãos que não estão envoltos pelo peritônio. Então, pessoal, aqui uma representação esquemática, né, pela morfologia renal aqui, né? A gente lembra que o rim direito é o rim mais cranial, então o direito aqui é o 2, tá? E o 1 é o esquerdo. E quando a gente tem esse rim liso, tá, em formato de feijão ou formato reniforme, a gente pode estar falando de um rim de carnívoros, cães, gatos ou também de pequenos ruminantes, tá certo? E ali a gente vê o 3 e o 4 são as glândulas adrenais ou glândulas suprarrenais. Nessa outra imagem aqui, a gente vê os rins multilobulados, tá?
Que são rins de quem? São rins de bovinos e bubalinos, tá certo? São rins multilobulados. Você observa assim, eles têm o formato oval, tá? E aí a gente observa a figura 1 e 2, são as glândulas adrenais ou suprarrenais. Lembra que aqui é uma representação esquemática, então o que está mais cranial sempre é o direito, mas lembra que o que acontece? No ruminante, né, no grande ruminante, bovino e bubalino, o rim esquerdo ele fica deslocado para o antímero direito devido ao rumen, tá? Ao tamanho do rumen. Então aqui ele estaria caudal ao rim direito, aquele rim de esquerda aqui, ele estaria caudal ao rim direito. Isso é o fisiológico, é o tópico do anatômico dos grandes ruminantes, sejam bovinos ou. E aqui a gente observa essa característica aqui nesse rim, tá? O rim direito em formato de coração e o rim esquerdo em formato reniforme, tá? Ou formato de grão de feijão. Aqui a gente observa os rins de equino, tá certo? E ali as estruturas 3 e 4 são as glândulas adrenais ou suprarrenais, tá? Então aqui a gente tem a imagem, né, de uma glândula adrenal esquerda de suíno num corte paramediano, tá? Para você observar como fica esse corte paramediano, como é a sua parte interna. Tá aí uma vista geral, uma vista dela já íntegra, né, sem ter esse corte. Nessa representação esquemática aqui da adrenal, tá? Juntamente com o rim ali, você observa o ureter, tá? E ali no corte da adrenal, a gente observa a parte mais interna, a parte da medula, da adrenal, tá? E ali o córtex, que é a parte mais externa, o córtex da adrenal. Nessa imagem a gente vê a glândula adrenal direita de bovino. Então, num corte, numa vista medial, tá? A gente observa aqui num corte paramediano, um corte mediano, que tem ali o córtex, região cortical, tá? E a parte central, a parte da medula, a parte mais interna, a parte da região da medula. O hilo, vocês lembram que é todo local de entrada e saída de vasos, nervos, tá? Tem também se ali a vascularização da veia central, tá? E a região da cápsula da adrenal, tá? Na outra imagem a gente vê uma vista geral sem ter essa disposição do corte mediano. Aqui mostrando a zona cortical, tá? Só para exemplificar nessa vista medial de glândula adrenal direita de bovino, para a gente observar os hormônios que são produzidos nessa zona cortical, ou seja, no córtex da adrenal. Então, mineralocorticoides como aldosterona, tá? A aldosterona tá muito importante na parte da função renal, ela faz a retenção de sódio de água, tá? Glicocorticoides, andrógenos, ACTH, que é o hormônio adrenocorticotrófico, tá certo? Então, a gente vê aqui, ó, no córtex da adrenal, a gente observa, zona glomerulosa vai produzir aldosterona. Na zona fasciculada, produz os glicocorticoides, tá? E na zona reticular, produz os esteroides sexuais, tá? Esses hormônios esteroides, como a testosterona, tá? O estradiol, o estrógeno também são produzidos aqui. Então, lembra, quando o animal ele é castrado, seja macho ou fêmea, ele ainda tem uma produção basal pelo córtex da adrenal desses esteroides sexuais. Tá certo? E são muito importantes para a fisiologia, a manutenção da homeostase do organismo desses animais. Já nessa outra imagem, que é uma vista medial da glândula adrenal direita do bovino, a gente vê ali, como a setinha está mostrando, a zona medular, tá? Ela já possui uma origem biológica diferente do córtex, tá certo? E ela também é considerada um paragânglio simpático, tá? Ela também é inervada ali, por esse paragânglio simpático, é considerada aí. E muito importante porque é na zona medular que vai ter a produção e liberação de adrenalina ou e noradrenalina. Muito importantes no sistema simpático, tá? Para aquela questão de luta ou fuga, parte de reação dos animais, tá? Tiverem dúvidas nisso, vai lá para a fisiologia do sistema nervoso, fisiologia do sistema endócrino aqui no meu canal, que vocês vão entender mais sobre esses hormônios. Então, nessa outra imagem é uma representação esquemática das glândulas adrenais das diferentes espécies, tá? Na primeira aqui é a do suíno, a do cão, a do gato, a dos pequenos ruminantes, a do bovino e a dos equinos aqui que são maiores que as outras espécies.
Em relação à inervação e vascularização das adrenais, a gente observa que sobre as vascularização são por grandes artérias, como a aorta abdominal, a renal, a frênica caudal, tá? E longos capilares que vão penetrar na medula. E a veia central na medula vai direto para a veia cava caudal, ela vai desembocar lá, tá? Em relação ao sistema linfático, a linfa vai fluir para os linfonodos aórticos lombares. E em relação à inervação, ela é autônoma por fibras pós-ganglionares simpáticas que vão se projetar na medula da adrenal. Tá bom? Bom, pessoal, essa foi a primeira parte da nossa aula sobre a anatomia do sistema endócrino, tá? Nós vamos dar continuidade na próxima aula, tá? E aí tem outros órgãos importantes, sua localização, sua estruturação, para a composição do sistema endócrino. Então, peço que vocês assistam essa aula. Qualquer dúvida, coloquem aqui e continuem assistindo aos assuntos postados aqui no canal. E encontro vocês em outros assuntos como este. Até a próxima aula, pessoal!